Vamos descer, vamos descer. Ai, Vamos assim mesmo. American dream. Gurizada, beleza? Mano, tô trazendo o bike check aqui da Rupi, desse cara aqui, que ele comprou, foi quando? Foi sábado, né? foi sexta ou sábado? Hoje é segunda, ele tá há uns 2 dias com a bike. Aí, ó, pneu, os Maxxis, meio gasto, os High Roller, cubo Schunfeng, mais vagabundo não tem, né? RST Blaze 120mm, né? Aro V Max, guidão da Gills, freio hidráulico da Shimano, os 446, é o 446, né? Mesa da Trust, caixa de direção da Neco, o quadro é o Rupi Naja, canote e selim não tem marca, é os vagabundos também, pé de vela Shimano Acera, com... é Octalink, né? Octalink. Corrente KMC de BMX, esticador da Rupi, pneu traseiro os Maxxis, os High Roller, que a gente fez uma troca, né? Que mais? É isso, né? Não tem muito o que falar, a bike tá single, então tá faltando botar umas marchas. Cubo traseiro também é o mesmo que o dianteiro, vagabundo. A bikezinha, a Viking que tá aqui. Ah, tô travando a full, hein? O meu pneu aqui, ó, troquei com ele. Botei o windscreen pra agarrar mais na frente. Em breve tá vindo novidade. Vou estar gravando depois o bike check da minha e da do Gordinho também. Felicidade dele. Então, mano, vou botar a câmera no peito agora. Vamos descer umas escadarias, dar um rolê. E era isso. Valeu. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Então, mano, vocês viram aí, a gente deu um rolezinho lá nas escadarias e tal. Então, é isso aí, a bike tá aí. Em breve vai vir a atualização, né? Com certeza. O que tu vai botar? Vai botar umas marchinhas aí, pá? Marchinha. Que tá single, né? Não estão ligados aqui, tá single. E então é isso, mano. Vocês viram aí, a gente vai em breve, vai estar dando mais rolê. A minha bike lá tá com o mano agora, mas tá vindo atualização pra ela, tá vindo pra do gordinho também. Então, mano, é isso aí. Valeu. Se inscreve no canal, deixa o like aí. Vou estar deixando o Instagram de todo mundo aqui na descrição. Segue lá também. E era isso, mano. Valeu. Falou. Falou, pai.